caros irmãos e irmãs, assim que no Brasil e em Portugal nos estão a acompanhar neste momento, nós queremos saudar aqui, diretamente da terra amada por Deus, a terra da promessa, a terra santa. Até assim nós vamos levar de uma forma particular, em cada domingo deste nosso ano, o Evangelho Dominical. Consigo nós vamos refletir o que é que a palavra de Deus, ao longo deste ano, nos quer dizer. Consigo nós queremos caminhar nos passos de Jesus. E é precisamente esse o nome que nós demos a este nosso encontro semanal. Nos passos de Jesus. Seguindo passo a passo aquilo que Jesus nos quer ensinar e dessa forma também cada um de nós. Nós aqui na terra amada por Deus, mas você aí no Brasil e em Portugal possam aprender da mesma forma como é que Jesus calcou estas pedras, como é que Jesus passou por estes mares, como é que Jesus passou pela nossa vida e continua a passar em cada dia. Peço que me acompanhem a caminhar com Jesus. Estamos diante do Mar da Galileia, que também é conhecido por outros nomes, como Lago de Genesaré ou Lago de Tiberíades. Várias passagens do Evangelho narram eventos ocorridos neste local ou nas suas proximidades. De fato, ao seu redor se encontra Cafarnaum, Magdala, Betsaida, Genesaré e o Monte das Bem-Aventuranças. Este lago se encontra na região norte de Israel, a 213 metros abaixo do nível do mar. As águas que o abastecem provêm do Monte Hermon, norte, trazida pelo Rio Jordão. E é este mesmo rio que segue em direção ao sul até o Mar Morto. O Mar da Galileia, nos pontos extremos, tem 19 quilômetros de comprimento e 13 de largura, totalizando uma área de 166 quilômetros. É o maior lago de água doce de Israel e, desde os tempos de Jesus até hoje, o lago serve para a exploração da pesca e como fonte de água para o consumo humano, para a pecuária e para a agricultura. Próximo ao lago passava a antiga Via Mar, que desde o início da Idade do Bronze serviu para o transporte e comércio entre Egito e os impérios que existiram na Síria, Anatólia e Mesopotâmia. A população que vivia nas proximidades do lago, assim como no resto da Galileia durante o primeiro século, consistia sobretudo em judeus que trabalhavam na agricultura, na pesca ou no artesanato. Tratava-se predominantemente de uma sociedade camponesa que residia na sua maioria em vilas próximas às cidades maiores. Na primeira metade do século I, toda a Galileia fazia parte do Império Romano e foi governada por Herodes Antipas. Foi durante o seu governo que a cidade de Tiberíades, ao sul do lago, foi construída. Foi neste cenário histórico e geográfico, de muitas belezas naturais, culturais, que Jesus Cristo viveu, trabalhou e iniciou o seu ministério. E aqui na Galileia, vemos então Jesus a começar a sua vida pública. Aquela vida em que ele anuncia uma realidade profunda que ele denomina como o Reino de Deus, o Evangelho de Deus. Simplesmente nos deixa uma condição: convertei-vos e acreditai, porque o Reino de Deus está próximo. Nós podemos nos perguntar, mas se o Reino de Deus está próximo, porque é que ele ainda não está realmente presente? Na verdade, Jesus deixa-nos duas condições para este Reino de Deus. Convertei-vos e acreditai. No grego, converter-se pode ter dois sentidos. Um deles é um regressar ao culto antigo, é um regressar ao culto religioso, é um regressar, de certa forma, de tipo religioso. No entanto, Jesus aqui utiliza uma outra forma de converter-se, chamada metanoia, que quer dizer uma mudança radical na nossa forma de estar, na nossa forma de ser, na nossa forma de agir. Deixar de olhar para o mundo, para a realidade que nos rodeia, da mesma forma que nós estamos habituados a olhar até aqui. Só dessa forma é que é realmente uma conversão querida por Jesus. E essa mesma conversão é que leva até a uma crença, a uma adesão pessoal à mensagem de Jesus. Então é necessário
converter-se, neste sentido de mudar profundamente a nossa forma de pensar para depois acreditar no Evangelho de Deus. É curioso que Jesus aqui apresenta-se não a proclamar o seu próprio Evangelho, mas o Evangelho de Deus. Ele sente-se como um arauto. O arauto é aquele que traz uma mensagem divina, mas não a modifica, simplesmente a transmite. Também Jesus aqui, aquilo que faz não é proclamar o seu Evangelho ou a sua novidade, mas a novidade de Deus. Depois de apresentar este reino, Jesus diz-nos o texto bíblico que caminha junto ao mar da Galileia. Nós podemos olhar para o mar hoje, ver realmente qualquer coisa de muito bom, mas nós devemos ter a consciência de que na Sagrada Escritura o mar é sinal de toda a nossa vida, mas uma vida muitas vezes mergulhada naquilo que é o mal. Porque realmente o mar é aquela profundidade que nós não conhecemos verdadeiramente e indica aquilo que é o limite da nossa vida, indica aquelas dificuldades que podem aparecer. Então, se nós olharmos junto ao mar, Jesus caminha naquela separação entre aquilo que é a nossa vida e aquilo que é o mar, com tudo aquilo que ele significa, com todas as turbulências e todos aqueles demónios que podem habitar dentro do mar. Jesus, caminhando junto ao mar, caminha no limite da nossa vida e por isso nos chama. Passando ao longo do mar da Galileia, viu Simão e André, seu irmão, que lançavam as redes ao mar, pois eram pescadores. E disse-lhe Jesus: vinde comigo e farei de vós pescadores de homens. Deixando logo as redes, seguiram-no. E chama-nos hoje, a cada um de nós, da mesma forma que chamou estes quatro discípulos. E diz-nos que Jesus, caminhando então neste mar, neste meio do limite, chama Simão e André. Eles que viviam a sua vida, eles que pescavam, eles que preparavam as redes, eles que preparavam tudo aquilo que era a sua azáfama do dia a dia, Jesus vem e diz-lhe: segue-me. É importante nós vermos que Jesus não vai procurar doutores. Ele vai procurar aqueles que na realidade da sua vida, na simplicidade da sua vida, metidos nas tarefas do dia a dia, são capazes de segui-lo. Isto faz-nos reconhecer também que no próprio Antigo Testamento, Eliseu, quando chama o seu discípulo, chama-lhe quando ele está a trabalhar a terra, está a trabalhar no arado. É daí que ele o chama quando ele está a trabalhar o campo. Aqui também Jesus vem ao nosso encontro e nos chama. Segue-me, segue os meus passos, segue aquilo que eu te indico, segue aquilo que eu te quero ensinar hoje. Depois, um pouco mais adiante, nós encontramos Tiago e João, filhos de Zebedeu. Também a eles, que trabalhavam junto com o seu pai, o Senhor lhes diz: vem e segue-me. A todos eles, quase que como num refrão, o Senhor diz: eu farei de vós pescadores de homens. Mas o que significa realmente este pescadores de homens? Eu já vos dizia há pouco que o mar é símbolo muitas vezes do mal, do demónio, porque nós não conhecemos o que está no fundo do mar. Ser capaz de pescar homens é saber capaz de ir ao encontro dos homens nos seus dilemas e ser capaz de os tirar para virem até à presença de Deus. Pescadores de homens é ser capaz de olhar para a realidade do homem no seu dia-a-dia e ser capaz de tirá-lo verdadeiramente dessa realidade e trazê-los para o Senhor. E eles, deixando tudo, seguiram o Senhor. Ora, nós estamos aqui diante de um convite que também a mim e a ti é feito, de seguir o Senhor diariamente, não desencarnados daquilo que é a nossa realidade, mas o Senhor aí na nossa realidade nos chama, pedindo-nos sim que sejamos capazes de nos desprender daquilo que pode porventura nos prender, como são o dinheiro, como são a família, não para que nós não olhemos para eles com olhos de carinho e de amor, mas que sejamos capazes de colocar o centro em Jesus Cristo. Então, esse é o convite que hoje
no final desta nossa reflexão, aqui feita junto ao Mar da Galileia, que foi precisamente o panorama, a tela de fundo de toda a pregação de Jesus, é aqui que eu vos convido a olharmos para este Evangelho e a termos esta consciência de que é necessário mudar a nossa vida, convertermos-nos naquilo que é a essência que nos pode apegar a uma vida passada e olharmos mais adiante para o Senhor que nos convida a crer. Para ti, a quem o Senhor te diz hoje, neste dia, vem e segue-me. Eu deixo esta bênção do Senhor Jesus, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.